É quase unânime que quem joga Devil May Cry acha os games, em sua maioria, excelentes. O estilo de combate desses jogos sempre revolucionou o estilo hack and slash. Temos um enredo interessante entre Sparda, seus herdeiros e as muitas ameaças que eles enfrentam. Porém, ainda que os jogos sejam lembrados por sua gameplay fantástica e frenética, sem exceções, todo Devil May Cry tem uma ou muitas missões que são horríveis de se jogar. E neste vídeo eu vou mostrar a pior missão de cada um dos 5 jogos. Olá meus jovens, Dante Black com vocês, e primeiramente eu gostaria de agradecer ao meu brother Mystic Games, pois foi do canal dele que eu me inspirei para fazer este vídeo. Como eu tenho a minha própria seleção de missões, e incrivelmente todas elas são diferentes das que ele escolheu, hoje eu estarei mostrando essa seleção para vocês, assim como vocês deixarem um like no vídeo, se inscreverem no canal e ativar o sino, para não perderem nenhuma das atualizações e guias que trago sobre Devil May Cry e outros games de hack and slash também. Neste vídeo, eu estarei considerando apenas a dificuldade final do jogo, que é o Dante Must Die, onde todos os inimigos possuem um moveset e atributos completos, além de ser o maior desafio em todos os games. Vamos dar início, obviamente, com o Devil May Cry original de 2001. Aqui iniciamos a franquia, e tudo que veio de bom depois é graças a esta obra-prima. Mas existe uma missão que eu detesto com todas as minhas forças, apesar de ela ser super curta. Antes, eu já começarei com uma menção honrosa à missão 17, Parte de Memento. No começo, já temos que voltar para trás se quisermos fazer a última Secret Mission do jogo. Passando ela, voltamos à missão real. Podemos ignorar os inimigos nessa sala e seguir em frente. Então, caso você ainda esteja no normal, seu primeiro encontro com os Frosts ocorre aqui. No Hard Dante Must Die, nós já enfrentamos esses inimigos algumas vezes na campanha. Mas o problema é que eles te atacam assim que a cutscene termina. Você tem que já saber que isso vai acontecer e desviar assim que for possível controlar o Dante. Eles ativam o Devil Trigger rapidamente, você é quase obrigado a gastar uma boa quantidade de Devil Trigger se quiser matá-los rapidamente e precisa derrotar 4 deles aqui. Na próxima área, você tem um RNG duplo. Pode enfrentar Fetishes ou Nobodies. Se forem Fetish, você deu sorte, pois Grenade Launcher é bem forte contra eles. Porém, se um deles entrar em Devil Trigger e você mesmo estiver sem o seu Devil Trigger, aí meu amigo, boa sorte. Vários deles na mesma sala e você tentando sobreviver em um espaço super apertado. Se forem Nobodies, aí é gastar Devil Trigger também e abusar do ataque Inferno para matá-los rapidamente. Mas se você já gastou Devil Trigger nos Frosts, novamente eu te desejo boa sorte, pois eles vão te agarrar facilmente e te dar um bom dano. Deixando este corredor para trás, chegamos ao dragão, que não é bem um inimigo, mas é ao mesmo tempo. Você tem que fazer 3 parries nas bolas de fogo que ele cospe em você. Se errar, leva dano gratuito. E apesar de esses desafios até aqui não serem tão difíceis isoladamente, o problema é que chegamos agora ao boss dessa missão, que é facilmente um dos chefes mais bem programados da franquia, competindo apenas com o Dante Boss do Devil May Cry 4. Ele lê bem seus ataques, é super agressivo, os ataques dele dão um dano imenso. E se você já tomou algum ataque antes e não chegou aqui com a barra de HP cheia no máximo, não é nem sorte que eu lhe desejo, é meus pêsames mesmo. Mas é claro, esta foi só a menção honrosa. A missão que eu realmente odeio desgraçadamente é a de número 18. Começamos a missão em uma área submersa. Coletamos algumas Red Orbs, existe um fragmento de Blue Orb aqui escondido, colete ele também caso você ainda não tenha o feito. E então, entramos em outra área submersa, mas agora temos que enfrentar 3 Sin Sisters. E a desgraça desse conforto é que elas têm a movimentação normal delas no ar, enquanto você está travado a nadar e acertar alguns tiros em linha reta. Rapidamente elas ativam o Devil Trigger e saem do alcance da câmera, e mesmo sendo só 3 inimigos, é bem fácil de você se ver preso nessa batalha por um tempo enorme, só porque tem que ficar fugindo delas
que estão nas suas costas e tentar mirar enquanto uma está fugindo mais rápido do que você se movimenta, e a outra já está te acertando novamente. Mas não bastando ter que enfrentar essas três cretinas, a pior parte é enfrentar o Nightmare 2. Este chefe em todas as fases é chato, mas esse daqui está no topo. A área é redonda, mas a câmera se movimenta de maneira porca. Dependendo da direção que você estiver andando, a câmera pode mudar de lado. E aí seu comando, que era para te fazer andar para um lado, agora te faz voltar para o mesmo lado que você estava antes e tomar o golpe da qual você estava fugindo. Todos os ataques desse chefe são super agressivos e te matam fácil. E se você quiser algumas Red Orbs a mais para alcançar o S-Rank, boa sorte tendo que enfrentar o Griffon dentro da dimensão distorcida. Ele é mais fraco em questão de quanto dano ele aguenta, mas continua tão forte quanto nas outras batalhas. E claro, se você chegou nessa batalha e já tomou dano antes, a sua chance de não pegar um S, mas sim um B no ranking final é mais do que certa. Partindo agora para o Devil May Cry 2, é óbvio que esse jogo possui muitas missões detestáveis, e a principal delas é com certeza e sem margem de dúvida a missão de número 5. Temos logo de início essa batalha ridícula contra os lobos Frank e Gary. Eles andam em ângulos pré-programados e não interagem com o Dante. Eles te acertam se você estiver literalmente no caminho deles apenas, e acertá-los é super complicado. Saindo daqui, temos uma batalha contra alguns Ghouls e Puyas. Esses inimigos fraquinhos que vão te acertar se você não os liquidar rapidamente. Algo complicado, já que os Ghouls também te perseguem a todo momento. Algo que é honestamente até bom, já que pelo menos estes inimigos tentam te atacar de verdade. Saindo desta área, nós temos finalmente o tão esperado, o tão desejado, encontro contra três tanques de guerra possuídos, que ficam praticamente parados e te acertam de longe com mísseis enquanto você tenta se aproximar deles. Matando os três, aparece o primeiro Infested Chopper, que nada mais é do que um helicóptero possuído. Essa batalha é opcional e você pode simplesmente andar e evitar ela, entrando nesse prédio e subindo alguns andares. O chão começa a pegar fogo e você tem que subir constantemente, pois aonde você estava passa a pegar fogo quando você sobe mais um pouco, e se você der azar, você cai lá no chão e perde todo o seu HP. Ah é, um segundo Infested Chopper te segue dentro do prédio. Saindo desse prédio, um terceiro Infested Chopper aparece, e novamente, você pode escolher se batalha contra ele ou não. Lembrando que todos esses helicópteros estão voando, o que significa que nenhuma das três espadas iguais do Dante tem qualquer efeito, a menos que você pule no ângulo exato e faça um Hellbreaker. Muito provavelmente você vai errar, ou vai acertar e dar quase nada de dano, ou pior, vai encostar na hélice deles em movimento e vai tomar um monte de dano você mesmo. Caso você tenha ignorado este boss ou derrotado ele, tanto faz. Você vai andar mais um pouco, realizar um pouco de platforming para chegar até o topo do prédio e enfrentar, pasmo, um quarto Infested Chopper. Esse aqui é o boss final e todas as regras dos outros se aplicam a este, exceto que ele é mais forte e vai demorar uma eternidade para que você consiga o derrotá-lo, fora escapar dos mísseis teleguiados que ele manda na sua direção. Indo agora para Devil May Cry 3, e aqui, meu amigo, eu não tenho nem dúvida quanto a qual missão escolher. A missão 12 é a coisa mais tenebrosa que existe nesse jogo. Ter Devil Trigger Infinito a missão inteira, teoricamente é uma coisa boa, mas com sua vida drenando a todo momento e cada golpe recebido no Dante Must Die tirando um pedaço enorme do seu HP, é um milagre se você não desistir de jogar aqui mesmo. Tem muitos Bloody Goyles nessa missão e felizmente derrotar eles lhe dá algumas Green Orbs. Teoricamente você pode ignorar esses inimigos, mas como seu HP só cai, é praticamente obrigatório enfrentá-los para conseguir algumas míseras Green Orbs e ter a chance de permanecer vivo até a última sala em que seu HP ainda cai, e você enfrenta ao mesmo tempo uma Hell Vanguard e vários outros Hells menores, entre eles alguns Lusks que te acertam no ar facilmente enquanto você pula de um lado para o outro para conseguir escapar da Hell Vanguard. Pegar Ranking S perfeito nessa missão é uma tarefa extremamente árdua, e se você conseguir o milagre
e não tomar nenhum dano até aqui, boa sorte, pois ainda há uma batalha opcional contra o Jester e o boss final da missão, que é simplesmente o Geryon. E meu amigo, que cavalo desgraçado do caralho! Você tem que ficar perseguindo o chefe, tentar aterrissar em cima dele, se errar, toma dano, ele para o tempo e te acerta de longe de inúmeras maneiras, e quando você finalmente consegue derrubar ele, rapidamente ele desacelera o tempo só para você e foge na sequência, reiniciando a perseguição. E isso se repete até você finalmente derrotar ele e pegar um dos estilos mais legais desse jogo, e que eu nunca uso. Agora, Devil May Cry 4. Eu sempre tenho muito para falar sobre esse jogo, e eu ouvi falar em um vídeo aí que ou você nasceu para ele, ou quer jogar ele para o abismo. Infelizmente, eu faço parte da primeira opção. Mas é claro, gostar de uma coisa não significa ser cego para os problemas dela. E facilmente, a pior missão aqui é a missão de número 6. Você começa enfrentando os Cutlasses, que são esses peixes demônio que ficam fugindo 90% do tempo. E quando te atacam, dificilmente você consegue os pegar, pois eles entram no chão rapidamente de volta. E quando fica apenas um na tela, ele entra na pior fase, que é onde ele praticamente só se esconde, foge mais rápido e te ataca mais rápido também, se tornando estupidamente difícil conseguir derrotar ele. Terminando esta batalha, nós temos o puzzle do dado. Quem teve a ideia de colocar um puzzle e girar um dado dentro de Devil May Cry 4? Eu não sei, e espero nunca conhecer essa pessoa. Felizmente, resolver esse puzzle é fácil, pois basta você decorar a ordem em que as faces aparecem para cima e bater no dado quando você quer que o número da face de cima seja a quantidade de casas que você vai andar. Passando desse puzzle, nós temos o boss parede do Agnes, ou boss janela, como você preferir chamar. Esta batalha ridícula demora uma eternidade para acabar, pois você mal consegue atacar a janela de fato, já que tem várias dessas espadas chamadas Gladius voando pelo cenário e te acertando constantemente. O chão fica todo eletrificado de tempo em tempo, fazendo com que você tenha que constantemente fugir de volta para a plataforma do meio, ou desferir alguns golpes no ar para burlar a gravidade, caso já seja um jogador um pouco mais avançado. A melhor estratégia aqui é permanecer em cima da plataforma a batalha inteira e jogar as espadas agarrando-as com o Buster do Nero e dando um dano minúsculo na janela. Ao menos, a batalha contra essa janela tem alguns pontos interessantes. Você pode usar esses raios no chão para treinar o Table Hopper do Nero. Vai doer bastante se você errar, mas praticando mais e mais, se torna algo lindo de executar. Além de que, você aumenta estilo e ganha Devil Trigger gratuitamente. E como eu disse, você também pode fugir dos raios utilizando os ataques aéreos do Nero para burlar a gravidade, fazendo assim com que você treine a utilizar os ataques do personagem não só para dar dano nos inimigos, mas para usá-los de forma estratégica também. Felizmente, após este boss, só enfrentamos alguns ângelos e depois é só andar até o fim da missão. E chegamos agora ao último Devil May Cry da timeline original. Agora, no Devil May Cry 5, existem várias missões cabalmente irritantes aqui. No geral, eu nem gosto desse jogo, apesar de jogar meio que por obrigação, pois faz parte da franquia. Mas se tem algo que é realmente odioso de fazer, é jogar de V. E sendo assim, a missão que mais detesto é dele. A missão 9 é uma missão relativamente longa, com vários cenários de ruínas, inimigos bem agressivos e este personagem que por si só não tem ataque nenhum. Daí sua escolha é deixar com que seus animaizinhos de estimação ataquem os inimigos e deem algum dano enquanto você se ferra sozinho, e o máximo que tem para fazer é pular de um lado para o outro para poder escapar dos ataques que os demônios mais fortes estão jogando em você, ou usar as esquivas dos pets e alongar ainda mais a missão, pois eles perdem os ataques carregados que realmente dão dano se você fizer isso. Fora eles ficarem morrendo toda hora durante a batalha, daí tu pode no máximo assistir, ou, se tiver Devil Trigger suficiente, chamar o Nightmare e torcer para o melhor. Repita mais uns 10 encontros desse, todos lentos e super longos, ande por mais e mais ruínas, até que finalmente
você abra os olhos, olhe ao seu redor e perceba que você caiu no sono de tanto tédio. Felizmente, a dificuldade dessa missão não é muito alta. É só o quanto as batalhas se alongam, principalmente quando os inimigos entram no estado Devil Trigger deles. Mas, tudo isso pode ser facilmente ignorado quando colocamos este carinha aqui para passar esta missão. Não, chega! Não aguento mais essa música. Enfim, com o Virgil, tudo que é doloroso de se passar com o V se torna extremamente divertido, já que você pode, de fato, controlar e atacar com o personagem, dar dano alto e realmente jogar Devil May Cry ao invés de Pokémon. Eu confesso que, pessoalmente, não sou tão fã de jogar com o Virgil no geral, por preferência, já que eu realmente gosto é do Dante. E isso é meio óbvio, né? Olhem o nome do canal. Mas eu prefiro jogar de Virgil a jogar de V qualquer dia. Na realidade, não só esta missão, mas qualquer outra do V, quando jogada com o Virgil, passa de tediosa para divertida e agradável. Tanto que eu vou até tocar Borderlight por mais 3 segundos em homenagem a esse personagem. Chega de Borderlight. Beleza. Estas foram as missões que eu considero piores de cada Devil May Cry. E caso vocês discordem das missões que eu escolhi, ou achem que alguma outra missão é ainda pior do que essas, comentem aí embaixo. E eu também recomendo que vocês assistam o vídeo do meu brother Mystic Games, mostrando as piores missões na visão dele. O link está aí na descrição. E pra finalizar, se vocês gostam do conteúdo do canal e querem ver vídeos com maior frequência, considerem se tornar membros do canal. Por apenas R$4,99, vocês têm acesso a emojis personalizados para utilizar nos comentários nos vídeos daqui do canal, além de ter acesso antecipado aos vídeos que produzo sobre games e hack and slash semanalmente por aqui. Espero que vocês tenham se divertido com esse vídeo um pouco mais descontraído, diferente dos que trago aqui no canal. Se vocês tiverem alguma sugestão de outros vídeos ou outras coisas para serem comparadas no universo de Devil May Cry, deixem aí nos comentários também. Aqui foi o Black falando, espero vocês no próximo vídeo, se cuidem e até a próxima. Um forte abraço.